Aí, quando você pensa que você já viu de tudo na vida, aí, Mas, rapaz, essa é nova pra mim. Olha onde o rabo do cara saiu, moço. Rabo na coxa? E não, não gosto que chame de rabo na coxa, não. Que viagem é assim, meu amigo? O que aconteceu? Seu rabo nasceu meio no lugar errado. É longe de mim querer abusar de você, hein? O seu rabo tá errado, parceiro. O que aconteceu aí? nada ainda. Onde que sai o rabo do moleque aí? Despreparado de tudo. Olha. Algum problema, meu amigo? Algum problema? Algum problema com o meu rabo? Tem alguma coisa errada? O meu rabo tá certo, meu amigo. É, eu sei que é meio zarolho, não tá sabendo olhar direito o negócio aí. O rabo tá no lugar certo. Você tá achando que tá errado? É? É esse negócio de rabo na coxa, o quê, pá? Que rabo na... Esse rabo seu que tá errado, meu amigo. Tá com o rabo errado, é? O meu tá certo, olha aí pra ver. Olha aí pra você ver esse trem aí. Ué? Vai ficar tirando com a minha cara agora. Se liga, meu amigo. Se liga, hein? O rabo na coxa. E rabo na coxa.